Então, mais um Moto Lagoa. O tempo tá chuvoso, mas está lotado. Acho que vai estar bom o evento. Vamos torcer para essa chuvinha parar aí. Um pulinho e a festa é para os visitantes. Maravilha, gente! Que o sábado é morto! Muito bem, olha só! Também agradecendo aqui a presença de todos vocês, mais uma vez. Palavras sempre certas.
Música.